Pessoal, outro túmulo também muito interessante é esse aqui, ó. Túmulo Dois Irmãos. Lá, são dois irmãos milagreiros. O pessoal, né, faz muita oferenda, né, aqui, né? Essa imagem de santa, que linda. Olha pra vocês, ó. Muita imagem de santos aqui, de, né? Fala, muitas velas vem queimar aqui, ó. Muitas velas. Dois irmãos milagreiros.